Fala, povão! Ah, molecada! Finalmente! O melhor Mario 2D já feito na história. Só deixa eu... Pera aí. O calor tá começando a me consumir aqui. Vamos começar o gameplay do Super Mario Bros. 3. Claro, né? Eu não ia jogar a versão do Nintendinho, porque tecnicamente é a mesma coisa, só que no Super NES a trilha sonora tá superior, o gráfico tá melhor. É o remake, né? É um remake de jogo 2D, né? Não é um remaster, é um remake. Porque se redesenhou os sprites num jogo 2D já é remake. Vamos lá. Começar aqui. Eu acho que eu tava brincando aqui no save D, né? Vamos no A. Muito bem. Quando você pensa que o jogo tem uma coletânea de 4 games, né? Você descobre que na verdade tem 5. Porque. Aqui na tela de opções tem o modo batalha. E esse modo batalha é um Mario de arcade lá do Japão, não tem? Que era de combater os bichos que ficavam saindo nos canos de cima e indo embora pelos canos de baixo. Tinha o botão P. Mas beleza, esse não é o foco. Esse aqui é divertido jogar duas pessoas, né? Apesar de que eu acho que jogar de um. Nem é possível jogar de um, pelo que eu me lembro, mas. Vamos lá. Vamos tentar passar o primeiro mundo nesse vídeo, né? Vocês já viram a roubada que eu me meti, né? Eu achando que ia comer bolo e beber chá na casa da Peach, mas já viu, né? Foi a mesma armadilha que ela usou no futuro contra o Mario. E por falar em Mario, com a Peach convidando para comer bolo, eu não vou fazer gameplay do Mario 64, porque eu não acho ele tão divertido assim, cara. Eu não acho ele um jogo tão legal. É que o pessoal insiste em continuar jogando ele depois de 46 anos, né? Tá, vamos pegar o item ali. Lembrando que esse é o primeiro Mario que você pode catar os cascos, né, para jogar. Esses blocos brancos vocês já estão ligados, né? Segura para baixo aqui durante alguns segundos, o Mario atravessa e você vai por trás do cenário. Só serve para pegar itens secretos e conseguir a flauta e pular os mundos, mas eu não vou fazer isso não. Vamos passar todos os mundos direitinho, jogar todas as fases. Não. Não. Eu prefiro continuar vivo e perder a vida. É mole. Tá, pelo menos eu recuperei aqui a peninha, que eu vou ter que voar de novo, né? Porque lá em cima tem uma passagem pra gente pegar algumas moedas, eu acho. Nossa, antigamente eu conseguia pegar essas moedinhas aí, mas como eu falei lá no vídeo do Mario USA. Ô, garganta, começou. Como eu falei lá no vídeo do Mario USA, cara, eu não me lembrava nem como que era o peso do personagem nesse jogo aqui, cara. A jogabilidade é um pouquinho mais travadinha do que eu me lembro. Deixa eu ver se eu consigo pegar a estrela. Beleza. Você não pode bater embaixo desse bloco aí, né? Você tem que bater na ponta dele do lado esquerdo. Esse jogo aqui tem como voltar dentro da fase, pessoal? Acho que não, né? Até onde eu me lembro, a gente não tem como rejogar a mesma fase. Então, se tiver um secreto na fase, procure pegar antes de passar. Tá, nesse jogo ainda não existia o item reserva, né? Igual no Mario World. Beleza. Tá aqui. Não! Cara, o Mario derrapou muito mais do que eu imaginava. Bate na bordinha. Aí. Larga a mão. Vamos pegar o item aqui. Esse Mario, ele tem um detalhe que eu considero um defeito, cara. O item que vai sair do bloco, né, os cogumelos, no caso, eles mudam a... Eles mudam a direção para onde eles vão de acordo com...
o lado que você acertar ele. Então, se você acerta ele aqui pela frente, tá, o item não tá mais aqui, ele acaba indo pra trás, não tem? Não! O Mario entalou, velho. Ainda bem que... Tá, se eu bate aqui pela parte de trás, e a estrela vai pra frente, tá vendo? Tá, uma das características desse Mario Bros. É que quando o Mario tá com a estrela, ele pula fazendo cambalhota, né? Ou cambalhota, dependendo da região que você morar. É, quando eu fazia as minhas jogadas com pressa, eu pulava as fase 3 e fase 4. Tá, aqui a gente pode chutar o casco, porque tem esse Boomerang Bros aí. Não, não! Caramba, eu desacostumei por completo com o peso do personagem. Eu tô vindo por aqui agora, eu sei que é meio suicida, pra pegar esse cogumelo. Pronto. Eu desacostumei to... Aí! Eu desacostumei! Eu tava tentando pegar o casco. O Mario só pega o casco se ele tiver de frente, né? Ele não cai em cima do casco pegando igual no Mario World. Nossa, eu achei que fosse morrer de novo. Eu vou ter que me reacostumar, cara. Eu simplesmente nem lembrava do comportamento do Mario nesse jogo. Eu tava acostumado com o Super Mario Bros. Tá, aqui eu acho que vai ter um cogumelo. Sim. E aqui tem um botãozinho de nota musical secreto que joga a gente pro céu. Muito bem. Bem, se você tivesse o item para voar, né? O P. Daria para pegar uma vida ali na parte de cima do cenário, mas teria que voar. Então por enquanto não dá. Que já é o fim da fase? Já. A trilha sonora desse jogo ela tá muito épica, né, cara? Aqui no Super Nintendo. 5 vidas. Muito bem. E vamos para a primeira casinha de cogumelo para pegar um item colecionável. Na verdade, não. É um item para uso mesmo, que fica guardado. Acho que nós temos 4 telas. Se eu não estiver enganado, nós temos 4 telinhas dessa aí. Para acumular itens, não tem? E é aí que nós guardamos as flautas também. Tá, e aqui nós temos a introdução da primeira fase de tela automática, que eu não conheço ninguém no planeta que goste dessas fases, cara. Ninguém. E por um motivo muito óbvio, né? O jogo ficou obrigando você a avançar. Cara, já é a terceira vida que eu... Vida não, né? O terceiro cogumelo que eu perco nesse gameplay. E como eu prefiro viver e perder a vida... Oh, item útil. Isso. Ah, finalmente. Finalmente. A única maneira de eu não perder a vida é já estando em cima do bloco quando ela sair. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Sei. Lembrando que aqui, pro Mario flutuar, tem que ficar apertando o B, né? É um pouquinho mais difícil do que no Mario World lá, que é só segurar. Nossa, o Mario World, vamos falar a verdade, né? Mario World é muito tranquilão. Cara, até hoje eu não entendi por que tem esse Boomerang Bros. Nesse lugar, cara. É só pra atrapalhar você pra correr, né? Se você não vier correndo, você não pega a estrela, já percebi isso. Muito bem. Aqui é só tentar tirar tudo igual, que eu já errei, pra ganhar vida, mas é só. Vamos para a primeira fortaleza. Cara, as músicas de fortaleza desse jogo, mano. Bora, bora, foguinho. Pelo menos os foguinhos aqui do Mario 3, eles não são aquela calhordagem que é do primeiro Mario, né? Que a bola de fogo mal bateu na lava e ela já pula de novo. Aquilo é que eu falo. Não é no nível de dificuldade o Mihara Kawase, mas é. É muita palhaçada, né? E aqui também a gente pegaria a peninha, voaria ali por cima e já venceria a fortaleza pegando uma flauta. Mas não vamos pular caminho.
Até porque. E o quê? Ia durar dois ou três vídeos só a série. É melhor a série durar muitos vídeos, né? É mais diversão. Não precisa baixar. Eu tô abaixando pra provocar os adversários, ó. Vou ficar abaixando. Cada uma, né, velho? Ele morre só no fogo? Morre. E bem rápido até. É, não foi que nem. Não foi que nem o vídeo do Mario Usa lá, né? Que eu consegui morrer e matar o Mauser. E morto tocou a música de comemoração. Te falar. É só comigo que isso acontece, cara. Aqui a gente já começa dando traseiradas nos inimigos. Isso aqui já é, como fala, função do level design, né? Ensinar você sem precisar de um tutorial de texto. Tá, aqui tem outra nota musical secreta. Essas músicas. Cara, a Nintendo ela realmente conseguiu arrebentar na trilha sonora, cara. Esse Mario é muito perfeito, velho. Mas tem que ser essa versão do Super NES. A versão de Nintendinho é boa. É boa. Aí a de Super Nintendo veio perfeita, cara. Obviamente esse paredão porque não é por aqui, né? Beleza. Tem algum inimigo vindo aqui no final? Eu sempre tenho a sensação de que tem um daqueles. Aqueles cascos azuis aqui, mas não tem não. Beleza. Eu não sei se é assim não, hein? Pra pegar três cogumelos, mas eu dei uma freada e pulei de costas e funcionou. Vamos ver se quando chegar aqui vai funcionar de novo. Oh, apareceu uma carta ali. É, eu não sei exatamente como é que a gente faz pra liberar as coisas nesse jogo. Simplesmente acontece uma hora. Você vê que o jogo veio com tantos segredos, cara. Eu me lembro de uma época que um amigo meu tinha. Ele tinha as quatro sequências aqui que podia aparecer. E eu peguei emprestado, peguei uns papéis de desenho e copiei. Muita gente já deve ter feito isso, né? Caramba, que sorte. Oh, ótimo. Detalhe, esses itens que eu tô conseguindo pegar em dupla aqui. Eles já vão pra minha lista. Eu acho que é só apertar Y, né? Sim, Y. Você escolhe o item que você quer e usa. Eu acho que tem que apertar A. Então, no caso, apertando Y de novo, você tira a lista da tela. Vamos pra fase 6, que essa aqui é a fase que se você ainda não tiver aprendido o jogo, você vai morrer, meu amigo. É a fase que apela pra buracos. Nossa. Cara, esse negócio de não poder catar o casco só porque você pulou em cima dele, isso vai me matar muito nesse jogo. Não! Eu sei que tem uma vida de um dos lados aqui. Não! Ah! Eu tô muito ruim nesse jogo, vocês não fazem nem ideia. Antigamente eu pulava por aqui, ó, sem peninha e caía na plataforma, mas como hoje eu tô horrível, deixa eu cair em linha reta aqui, quase que eu ainda erro, cara. Tá, vamos pular em cima do bicho, né? Se abaixar você já escapa, mas pulando em cima eu quase morri pela minha falta de experiência. Olha a plataforma, não vem até onde eu tô. Ah, jogos antigos. Não! Nossa. Sacanagem, máquina. Eu queria os três cogumelos. Tá, agora não vai ter jeito. Temos que. Se a gente tivesse. Qual que é o item que faz os bichos dormirem, cara? Tem um item que faz esses bichos dormirem aqui na tela. Fica tocando uma musiquinha, eles dormem e você passa por eles sem enfrentar, não tem? Porque no caso eles. Você entra na luta contra eles. Ah, que bom. Às vezes tem um power-up escondido nesses blocos, que bom. Eu não tô lembrado agora qual que é o item que faz eles dormirem. Vamos pegar um item aqui. Porque só de você encostar neles no mapa, você já entra na luta, não tem? Pode estar parecendo brincadeira de mau gosto da máquina ficar me dando cogumelo, mas às vezes é o bastante, né? Ah, finalmente, chegamos ao castelo. Tinha alguém lá dentro gritando help e não é a princesa.
É sempre o Toad com o rei daquela região, né? O rei daquele reino. É, que foi transformado em algum bicho pelo Bowser. É sempre algum bicho de outro jogo, não tem? Eu acho que na versão de Nintendinho tem um rei que vira o Yoshi, cara. Eu acho que no Super NES não tem, não lembro agora. Engraçado. As balas de canhão matam você se você tomar, mas se você pisar em cima da bala de canhão, você mata ela. Isso aqui prova a minha teoria de que o Mario tem. Ele tem botas de adamantio, cara. Agora, tipo, uma coisa que eu demorei anos para entender. Vocês vão até dar risada agora, cara. Pela minha burrice. Quando eu era criança, eu não entendia por que que as balas de canhão ficavam indo na diagonal. Por que que elas mudavam de ângulo? Dispara, pô. Eu não entendia. A bala tava indo pra frente e de repente a bala começava a ir na diagonal pra cima ou pra baixo. A bala vinha na diagonal e de repente começava a ir reto. E eu não entendia, cara, que era porque o barco tava mudando de ângulo, não tem? Era criança, né, velho? Esse aqui eu acho que vai exigir um pouquinho mais de tiros, que não vai ser possível acertar nele. Beleza. Pelo menos a luta não foi completamente horrível. Não! Todo mundo tenta pegar o cetro lá em cima, né, cara? Eu pulei tão errado que peguei o cetro no chão. Ai, mas não tem problema não, eu peguei na primeira quicada. E agora o Mario cai do céu, porque aparentemente o barco desaparece, né? E ele não morre. Ele não morre. Eu acho que é no terceiro ou no quarto mundo que o rei é igualzinho o Mario, né? Que é uma piada que eles fizeram. De qualquer forma, primeiro mundo concluído. Obviamente, não vamos fazer dois mundos no vídeo, né? Ai, mais uma carta da princesa. Nem leiam, pessoal. Na verdade, leiam sim, né? Se vocês sabem inglês. Isso é um tutorial do jogo. É um tutorial. Deixa eu ver aqui o tempo de vídeo. 16 minutos? Relaxa, os próximos mundos vão acabar durando mais porque as fases são muito piores. Chegamos no segundo mundo, mas só vamos começar a explorar ele a partir do próximo vídeo. Então, é isso aí, povão. Valeu que acompanhou até aqui. Não se esqueça de passar na minha fanpage de desenhos do Quietinho. O link está aí na descrição. E não se esqueçam que os vídeos do Nintendo Total são apenas nos fins de semana. Porque aí eu fico mais tranquilo para conseguir gravar e cuidar dos gameplays principais, aleatórios e os extras, né? Olha o tanto de vídeo, cara. E ninguém dá apoio pro meu canal, cara. Ainda bem que meu canal é um hobby, mas quem quiser dar o apoio, o link está aí na descrição para virar membro do canal. Valeu, povão. Fui.